Yeah, yeah, yeah. Ooh, put it on me. She my little pontoon shawty. It's okay, at the lake it's a party. It's a motherfucking party, and it's about to go down. Ooh, put it on me. She my little pontoon shawty. On the way to the lake, ooh yeah, it's a party. It's a motherfucking party. Oi gente, tudo bem? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. A gente tá aqui no transportezinho da Disney pra entrar no parque. Hoje a gente vai conhecer o Animal Kingdom. E aí, tá animado? Tô animado, animal, né? É o reino animal. Eu sou um animalzinho, então eu tô em casa. Você é um boizinho. Um boizinho. If the mountains on the cans blue, need one for both hands, baby, grab two. Lay out on the front and get your tan on. Water to my knees, 100 deep out of the sandbar. No keep a track of time, fuck a last call. On the prize, everyone. Vamos começar a nossa aventura aqui no Magic Kingdom. Já peguei o mapa que tem em português, a gente tá aqui na entrada. Aonde que estamos? Disneyland! Aqui, ó. E aí, o primeiro caminho é o Oasis. No Oasis tem uma exibição de tamanduá, coelho. Tamanduá eu vejo lá nas cataratas. E bibiruza. Ah, e bom. Aí, logo em seguida, a gente vai aqui pro Pandora, que é o mundo do Avatar. Aí no Avatar tem o Navy River Journey, que é um brinquedo bem legal. E tem o Avatar Flight, que é o brinquedo mais famoso aqui do Animal Kingdom. Que é aquele então, simulador, né? É, um simulador de voo em cima de um... Ah, eu esqueci aquele bicho que tem asa lá do Avatar. Uh-huh. Eu esqueci o nome dele. E aí, vamos lá, porque lá é onde costuma ter as maiores filas, é o brinquedo mais concorrido, então vamos lá primeiro. Agora, vamos falar sobre resiliência. Porque aqui na Disney você tem que estar preparado para as filas. Sim, tem bastante fila, mas agora tem a opção de você pagar separadamente para cada brinquedo que você quer furar a fila. E tem uma coisa muito legal que é chamado single rider, porque aqui como vem muitos grupos, famílias, e eles querem ir tudo junto, acaba sobrando um lugar vazio, e aí você pode ir nesse single rider, que daí você vai sozinho e a fila costuma ser bem menor e você consegue ir bem mais rápido. Eu e o José, como a gente não liga muito de junto ou separado, a gente nossa, gosta... a gente não se ama mesmo, né? Não, é porque a gente, em vez de ficar 3 horas na fila, a gente prefere ficar 20 minutos e ir separado, né? Nos brinquedos. E depois a gente conta a experiência um pro outro. Aham. Aí depois, se der, a gente vai junto. Exatamente. A gente andou um pouquinho, chegamos aqui na Árvore da Vida. Olha a coisa mais linda. Olha a coisa mais linda. É o centro aqui do parque, onde tem vários animais entalhados nessa árvore. É uma árvore gigantesca aqui, que é o símbolo do parque. E todo mundo vem aqui, tira uma foto, e eu já tirei a minha também. E então, vai estar lá no Instagram. Vai lá, me segue, já curte a foto e fala que você veio pelo vlog. Estávamos aqui passeando pelo reino animal, o Animal Kingdom, e achamos o Nomad Lounge. Sim, gente, quando a vida te dá limões, faça uma limonada, né? Vocês sabem que a gente tá usando o cartão da Nomad pra pagar toda essa viagem. Então, encontramos a Nomad aqui, ó. Falamos, já vamos ficar aí no lounge? Será que tem que ligar? Gente, eu tenho um presente pra dar pra vocês. Você baixando agora o aplicativo da Nomad com o seu celular, pode ser Android ou iOS, eu vou deixar os links aqui na descrição pra vocês do vídeo, e o meu cupom ANABOK10, que vai te dar $10 na sua primeira remessa pro banco da Nomad. Então vai lá, já baixa, faz o seu cadastro, é rapidinho, sua conta já vai ser aprovada. Você tira a foto, envia os seus documentos, aí assim que a conta for aprovada, você faz a sua primeira remessa pro banco. É muito fácil fazer essa transferência, e aí você já vai ganhar $10 usando o meu cupom ANABOK10. Você pode usar esses $10 para gastar no seu cartão, ou você pode também usar para investir o dinheiro, para deixar o seu dinheiro lá em dólar também. É muito bom ter uma conta em dólar, e a gente tá usando aqui pra caramba o cartão. É só ele que a gente trouxe para usar essa viagem, a gente nem trouxe dinheiro. É muito mais seguro, você não precisa ficar utilizando dinheiro, tendo que ficar tomando esse cuidado extra de quando a gente traz muito dinheiro pra viagem. $10, gente, dá mais de R$50 hoje em dia, então não perde essa oportunidade, que eu não sei até quando o meu cupom vai ser válido, então eu vou deixar aqui na descrição e já baixa agora pra você garantir o seu cartão da Nomad também. Agora bora curtir o parque. Bora. I don't even
even care about the way they're looking at us, cause I know they wish they had it, and they know we're doing damage to the game. Eu não sei não, mas essa aqui é uma das áreas mais bonitas, eu acho, que tem aqui no Animal Kingdom, que é a área do Avatar. Na verdade, mais linda, acho que de todos os parques da Disney. Essa parte aqui do Avatar é muito especial. E ela é super arborizada, ó. Chega até a ser mais fresquinho aqui, né? É verdade. Aqui é mais fresquinho, tem muita água em volta também. Energy is fire. Conversation is right. Gente, a gente tá aqui na fila do Avatar, tá 1h20 mais ou menos de fila. Não tá tão grande a fila como costuma ser, porque quando a gente veio aqui da primeira vez, a fila que a gente pegou foi de 4 horas. Tá maluco? Então 1h20 tá bem tranquilo, e eu acho que a fila faz parte do brinquedo, porque na própria fila tem, assim, é todo ambientado com as coisas do Avatar. Essa parte aqui tá toda escura, e somzinho ambiente do Avatar, dos pássaros. Tem muitos detalhes também na parede, pinturas rupestres, então... É super bonita a fila, acho que faz parte do brinquedo. Você vai andando, vai olhando pra tudo e nem vê o tempo passar. E... que foi? É, assim, você já vai se ambientando, mas você vê o tempo passar. É, mas assim, eu acho que se não tivesse legal, né? Nada de fila, ia ser meio sem graça, porque você ia passar batido por todos esses detalhes lindos que tem no percurso, né? E aqui também é climatizado, é bem geladinho, então bem tranquilo de esperar. Chegamos na parte mais legal da fila, que é onde tem realmente um avatar ali dentro de um tanque de água. É muito legal. Por isso que eu falo que a fila tem várias coisas de interessante, né? E ali tem o avatar em tamanho real, 3 metros mais ou menos de comprimento. É. E aqui é bem legal pra tirar foto também, já garantir umas fotinhas. Ah, e o brinquedo é assim, ó, como se a gente fosse no lombo dele. É um simulador, né? Sim. É uma experiência de voo no lombo do bichinho do avatar. Isso. Vamos cavalgar hoje. Quando a gente chega nessa parte da fila aqui que tem o avatar, a gente já começa ficar feliz porque tá bem perto da gente ir pro brinquedo. Aí eu vou ver se eu consigo fazer imagens. Não sei se vai dar, né? Vamos ver como que vai ser o... Porque tem óculos 3D, né? É, vamos ver, vamos ver. Salinha já vai ser a do brinquedo. A gente tá aqui, ó. Eu sou número 7, José número 8. Já tem todas as posições aqui. Todo mundo já entrou. Vai começar. Ok, Dr. Stevens, they're ready. Can everyone see me? But first, we have to scan you for Pandora microparasites. All right, everyone, stay on your number and move your arms a bit. Uh-oh. Okay, start scan. You've all got them. But don't worry, they're very common around these parts. Let's start the decon. Initiating GMR decon. Stand still over your number, you're not gonna feel a thing. You're doing great. Vai começar! Já tô com óculos aqui, ó, 3D. Thank you.
deixou na sua clínica ali. E aí, que achou? Muito massa, né? É muito legal. Mas é tão rapidinho, 2 horas de fila pra 1 minuto no brinquedo. Mas é gostoso. Mas vale a pena, né? Você se sente realmente voando, assim, é uma simulação. Eles jogam água em você. E daí você sente o vento também quando você tá voando. Tem uns solavancos. É tipo um cinema 5D, né? É um cinema... mesmo. 20D, né? 20D. Que tem água, tem sopro, daí ele aperta nas pernas, é bem legal. Ah, é muito legal, vale muito a pena. Agora a gente tá na fila do segundo brinquedo do Avatar, que é o Navi River Journey. Ah, agora a gente sabe o nome do bicho que a gente voou. Como que é o nome, amor? Banshee. Banshee. E esse brinquedo aqui tem uma fila de 1 hora e é um brinquedo que vai pela profundeza da floresta tropical bioluminescente em busca do Navi. O Navi é o Avatar, né? Tá chovendo aqui, mas tá uma chuvinha bem refrescante, né? Chuvinha fininha, daquelas que quase não molha. É, chuva, sol, casamento espanhol. Mas a gente já vai chegar na parte coberta aqui. Gente, estamos no brinquedo, ó. Nossa senhora. É tipo uma montanha russa num riozinho. E é tudo fluorescente, ó. Ó, a gente tá no carrinho. Pensa num gelo. Tá frio, né? Tá. Só que não é vertical, né? Everyone is an option. I don't think that's a problem. No, my eyes make me sweet. But most people don't fuck with me. I don't make it easy for you. I don't make it easy for you. And now's the time between you and I. Get out of your head. Step into my mind. Be that easy for you. I could be that. Esse brinquedinho é super bonito. E pra mim valeu a pena só pelo Avatar cantor, que ele se mexia, parecia mesmo um humano, né? Sim, muito legal essa parte. Ele não é nada radical, então... É, né? Um passeio no Avatar, é, né? É, um passeio como se você estivesse no mundo do Avatar, ali naquela floresta encantada, luminescente. É legal. Agora vamos comer, que a gente tá morrendo de fome, né, amor? Vamos. Chegamos aqui na área da África e tá rolando um showzinho aqui no meio da rua aqui, da multidão. Olha, eles estão jogando bola. Que legal. Caralho, tô fazendo freestyle lá. Vou ter que ir lá. Você vai lá, amor? Vai lá ensinar eles a jogar bola? É, vou ter que, né? Aqui nos Estados Unidos, uma coisa louca é que tem alguns lugares que nem pede senha, nada. Só enfia o cartãozinho ali e já sai a notinha. É, no Brasil agora tem a aproximação que às vezes não tem também, né? Sim, dependendo do valor, né? Quando é, acho que mais de 100 reais, aí eles pedem a senha. Ó, deu 54 dólares o nosso almoço. A gente pediu 3 honey chicken, que é um franguinho frito com molho de mel, e 2 coca. A gente veio aqui comer na região da Ásia, que é uma região bem legal aqui do Animal Kingdom. Tem uns restaurantes gostosos. E tem uma montanha russa, que é a Expedition Everest. Ah, Everest. É, a montanha do Everest. E tem o Kali River Rapids, que é bem legal também, que é um brinquedo que molha. A gente vai nesses 2 depois de comer. Esse aqui é nosso pratinho, a gente pegou 3, ó. Aí, esses franguinhos são muito bons. 2 é pro José e 1 é pra mim. E as coconas. Ó, franguinho com frito, com molhinho de mel. Gergelim. E tem um toquezinho de laranja também. Nossa, esse molhinho com esse arroz é muito gostoso. E é arrozinho oriental também, né? Uhum. Estamos na Ásia. E aí é um melão. Vamos ver, acho que é um melão. Melão. Mas vai comer melão com casca. Tá cozido. Não é, é dura, cozido. A casca. Molinha. Nossa, muito bom. Gente, apresento pra vocês lá, ó. Monte Everest. Aqui nos Estados Unidos. Não precisamos nem pra Ásia. Nem precisamos ir pra Ásia. Ih, tá chovendo. Eu acho que não tá funcionando, mas a gente já vai ali ficar na fila pra hora que abrir a gente já ser os primeiros. Claro, bora. É, você pensa que só aqui São Paulo tem enchente? Esse aqui, ó, denúncia. Perrengue chique, né? Estamos fazendo no Cooper pós-almoço aqui. Meu, que tempo doido. Parou de chover. Né? Certeza que não tá funcionando. Pessoal indo embora da fila, com certeza não são brasileiros. A gente não desiste nunca, vamos ficar aqui até conseguir ir na montanha russa. Você não vê um brasileiro desistindo, porque o brasileiro é mais chato que a chatice. Então nós fica aqui até nós ir nesse brinquedo. E a gente vai subir o Everest. É
essa não é montanha russa, é a montanha do Himalaia. Uhum. Meu Deus, o que foi que eu fiz com minha vida, Jesus? Agora vai subir. Aqui é a subida, hein? Meu Deus. Legal. Acabou, acabou. Amor, acabou a pista, amor. Aqui tem coragem. É daqui pra pior, meu irmão. Ficamos um pouquinho na fila aí, 50 minutinhos pra entrar no próximo brinquedo, que é aqui na área dos dinossauros. Esse brinquedo se chama Dinosaur. É um carrinho que é um simulador, né? Simulador pra mostrar como que era a era dos dinossauros, e tem vários dinossauros também. Esse brinquedo eu nunca fui, vai ser a minha primeira vez. Vai começar! Ok, now, let's go get that dino. Computer? Styracosaurus. Identify! Meu, a gente tava aqui no meio do brinquedo, acenderam todas as luzes, o brinquedo quebrou. Agora a gente tá preso aqui. Essa é a primeira vez que isso acontece. Primeira vez, ainda bem que não era uma montanha russa, né? Nossa, ainda bem. Saímos então com vida, ilesos, do último brinquedo que faltava a gente conhecer. Ah, não dá pra reclamar também, né? É o brinquedo pré-histórico, né? É. Manutenção não é assim também. Não queria que funcionasse 100% um brinquedo de milhões de anos. É. Oh. Mas foi muito legal. Eu gostei de voltar aqui no Animal Kingdom. Eu assim, acho... tem muita coisa pra fazer, né? Sim. É bem legal. É bem legal. E agora, como a gente já foi no último brinquedo, vamos embora, né? Vamos. Se você... A gente tem mais coisa pra fazer hoje ainda. Se você gostou desse vídeo aí da gente no Animal Kingdom, já deixa o like, se inscreve no canal se ainda não tiver inscrito, pra você acompanhar os próximos vlogs que vão sair aqui também. Que vão tá top que nem esse. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!